senhores telespectadores, está uma manhã linda, o que se vê, mas fria, o que não se vê, mas se sente. Vêem na nossa frente um grande rio, é o Guadiana. Do lado de lá está uma cidade, é Vila Real de Santo António. Do lado de cá, a outra cidade é Ayamonte, a cidade espanhola de Ayamonte. O nosso programa de hoje é sobre o Concelho de Vila Real de Santo António. Um concelho que não é grande, 52 ou 53 quilómetros quadrados, é único. Com uma população de perto de 20 mil habitantes, que é muito, e com um crescimento do último censo para cá, de cerca de 24%. Isto quer dizer uma das terras mais progressivas de todo o nosso país. É esse concelho que nós vamos visitar. Estamos na margem espanhola do troço terminal do rio Guadiana. E o seu telespectador vê perfeitamente na outra margem o castelo medieval de Castro Marim, o castelo que el rei Dom Dinis escolheu para a sede da Ordem de Cristo. Era dali que partiam os navios para dar a guerra do mar contra os corsários serracenos. E ali, mais no sentido da Foz, já estão a ver os prédios de Vila Real de Santo António, a cidade que nasceu por vontade do grande estadista Marquês de Pombal. A cidade de Vila Real de Santo António é relativamente moderna. Como cidade, ela data só de 1988, portanto, uma dúzia de anos. Mas mesmo como vila, devo dizer que isto foi sempre vila. Esta terra nunca foi lugar nem aldeia, nasceu logo vila, com o nome de Vila Real, porque era uma vila feita pelo rei, de Santo António. Santo António porque isto substituía-se a um lugarejo de pescadores que havia ali ao pé do mar, chamado Santo António da Arenilha. Ainda hoje, quem lá for, vê umas pedras brancas, mesmo à beira-mar, ali é que era Santo António de Arenilha. Depois, por qualquer razão que não está bem esclarecida, eu penso que se trata de que as pescas começaram a ter aqui um grande incremento. Começaram a vir realmente os cardumes do atum e, portanto, a captura do atum tornou-se altamente remuneradora. Isso leva o Marquês de Pombal a tentar criar uma companhia de Estado, uma companhia majestática, para as pescas no Algarve. Ora bem, a companhia tinha que ter uma sede. E é nessa altura, ao mesmo tempo que cria a Companhia das Pescas do Algarve, que ele cria a Vila Real de Santo António. Eu acho que a vila é muito interessante como documento pombalino, como cidade racional, retilínea, desenhada ali na prancha com um tiralinhas e uma régua. Tudo é retilíneo. Tudo é perpendicular, aqui não há curvas, não há largos, é uma cidade iluminista, como a concebia o espírito retilíneo do Marquês de Pombal. Também é curioso, ele mandou fazer a praça e mandou ao meio pôr aquele obelisco, aquilo ao meio é um obelisco mandado colocar pelo próprio Marquês de Pombal. Tem lá a data, 1775.
Portanto, foi 2 anos antes de terminar o poder pombalino. Como sabem, Pombal cai quando morre o rei Dom José. Isso acontece em 77. 2 anos antes, ele manda por ali aquele obelisco. É muito característico da linguagem empolada e superlativa do que o grande estadista utilizava quando se referia quer ao rei, quer a ele próprio. Bom, o que a pedra diz é assim: a el rei Dom José I, Augusto, invicto, pio, restaurador das armas, das letras, do comércio, da agricultura, reparador da glória e felicidade públicas, clementíssimo pai dos seus vassalos, protetor da inocência, vingador supremo da opressão, conservador da paz pública, inimigo da discórdia. Aqui acabam os elogios, como viram, são uma dúzia. E depois, portanto, ao rei, o comércio das pescarias desta Vila Real de Santo António, levantada em 5 meses pelas suas reais providências e decretos que com todos eles executou o Marquês de Pombal, da inundação do oceano em que séculos antes esteve submergida, erigiu este obelisco para perpétuo padrão do seu humilde e mortal reconhecimento no ano de 1775. Portanto, é o comércio da vila, que ainda não existia em 75, que levanta o padrão para agradecer ao rei ter feito esta terra. É claro que isto é um ato de propaganda política, de facto, que hoje nos choca, como é possível uma pessoa dizer isto de si próprio, mais dizer que isto foi resgatado das profundezas do oceano, quando foi exatamente o contrário. Isto são espaços que foram ganhos ao oceano, que foram sendo assoreados progressivamente. De qualquer maneira, a praça é bastante bonita, muito equilibrada, muito bem desenhada em Lisboa. Olhem, as pedras negras para o chão vieram da Ilha da Madeira, as brancas vieram de Espanha. Foi um esforço e realmente, em alguns meses, ergueu-se o coração da vila. Simplesmente, os moradores, que eram pobres pescadores, habituados a dormir em choupanas, no rude conforto das suas redes, não quiseram vir morar para estas casas. Até porque o Marquês de Pombal deu ordem e mandou lá os seus polícias com archotes, pegou fogo às aldeias deles. Pegou fogo àquilo tudo. Bom, e eles naturalmente zangaram-se e foram daqui para fora. Naturalmente, os pescadores portugueses fizeram o que podiam fazer. Pegaram nas suas redes, que era o seu modo de vida, meteram-se nos pequenos barquinhos e vieram por aí, vieram dar aqui a uma ilhota deserta, uma ilhota que só tinha um poço e uma figueira. Chamavam-lhe a Figueirita, porque tinha uma figueirinha. Depois essa ilhota, com centenas e centenas de pescadores portugueses, desenvolveu-se, a pesca fez-se muito importante aqui, e em 1884 o governo espanhol deu o nome à ilha. É Isla Cristina. Cristina é nome de uma pessoa da família real espanhola. A Ilha Cristina é hoje uma vigorosa povoação de pescadores, ainda há aqui muita gente a trabalhar. Olhem, dizem-me que naquela draga que ela está, uma parte dos marinheiros ainda são portugueses, dessa gente que fugiu no tempo do Marquês de Pombal.
Os pescadores trouxeram as redes, as mulheres e os filhos. Bom, e em breve construíram as suas primeiras habitações. Não seriam muito diferentes destas. São casas provisórias, tábuas de barcos. E foi assim que nasceu a cidade de Isla Cristina. Ela tem hoje 18 mil habitantes. Eu acho isto curioso. 18 mil habitantes. Exatamente tanto como Vila Real de Santo António. Santo António nasce do poder autoritário do Estado. Aqui Isla Cristina surge da fuga anónima de pescadores perseguidos. Ambas tiveram o mesmo resultado. No início do século XXI, tem 18 mil habitantes. Marquês de Pombal, para conseguir o rápido triunfo da sua Vila Real, foi a Castro Marim, onde estava a alfândega, e mudou a alfândega para a Vila Real. Foi a Monte Gordo, onde estava a Lota do Peixe, e mudou a Lota do Peixe para a Vila Real. Veio aqui a Cacela, estou-lhes a falar aqui no Forte de Cacela, onde estava a Câmara, uma das câmaras mais antigas do Algarve, fundada por El Rei Dom Dinis, poucos anos depois da conquista do Algarve, e mudou a Câmara para Vila Real. Portanto, Vila Real parece que tinha tudo o que precisava para medrar: uma lota, uma alfândega, uma câmara, edifícios muito bonitos, uma linda praça, um obelisco ao meio. Só que aconteceu aquilo com que se não contava. Dois anos depois daquela frase ter sido escrita, o rei morreu e Pombal abandonou o governo. E durante muitos anos, Vila Real de Santo António parecia uma vila fantasma. Tinha casas, tinha igrejas, tinha obelisco, mas não tinha viva alma. Vieram aí escritores estrangeiros, como o Link, por exemplo, que diziam que por aquelas ruas só se viam passar cães com fome. Eu acho este tema interessante, interessante. Até agora, nesta altura em que estou a falar, porque isto coloca um problema. São os homens que fazem as cidades, ou são as cidades que fazem os homens? Bem, eu penso que são as duas coisas. Um grande homem, quando é ajudado por uma grande cidade, pode fazer uma obra grande. Mas se o homem não ajuda a cidade, e se a cidade não está de braço dado com o homem, são passos perdidos os que se queiram dar. Já lhes disse, estou agora aqui em Cacela. Cacela é uma das últimas relíquias do velho Algarve que a grande maré turística não veio arrasar e nivelar. Esta Cacela ainda é uma terra cheia de encanto. E continua a ser uma sete freguesia. É uma das três freguesias de Vila Real de Santo António. Há aqui, nesta freguesia de Cacela, um lugar histórico quase esquecido dos portugueses, que tem a maior importância para a história do liberalismo em Portugal. Pode-se dizer que foi aqui que, pela primeira vez, puseram pé, vitoriosamente,
as tropas da expedição liberal que Dom Pedro, Duque de Bragança, ex-imperador do Brasil, tinha trazido dos Açores até ao Mindelo. Vamos até lá ver onde elas desembarcaram. Foi aqui muito perto de Cacela que se deu um acontecimento importante e mal lembrado. As fontes dizem que foi entre a Manta Rota e a Praia da Lagoa. Ora, com a Praia da Lagoa além e a Manta Rota é além, deve ter sido aqui. Foi aqui que no dia 24 de junho de 1833 desembarcou a coluna liberal, que depois marchou rapidamente até Lisboa e ocupou a capital. É claro que esse facto foi decisivo para a causa da vitória liberal. Apesar disso, não há aqui, em todas estas redondezas, nada que o lembre. E é pena, porque esse é realmente um acontecimento decisivo da história do liberalismo português. Agora eu penso que há um grande herói do liberalismo algarvio, um escritor nascido aqui, que dedicou toda a sua vida à causa que perfilhou. Chama-se João Batista da Silva Lopes. Esse homem esteve preso nos subterrâneos da Torre de São Julião da Barra, às cegas, e mesmo sem ver, ele insistia e conseguiu escrever um livro emocionante, As Memórias dos Presos de São Julião da Barra. É claro, escrever um livro às escuras aconteceu, que não podia deixar de acontecer. Ele cegou, ficou cego para escrever esse livro, que é, repito, para mim, o mais empolgante livro de memórias que jamais se escreveu em Portugal. Escreveu-o na cadeia por razões puramente políticas, por nunca abdicar do ideal de um liberalismo que criasse uma pátria em que todos os portugueses fossem iguais e fossem irmãos. Claro que os anos que sucedem ao afastamento de Pombal foram tristes anos para a Vila Real de Santo António. Mas não tardou muito que isto voltasse a crescer e a ser uma vila florescente, porque, é claro, havia a riqueza do peixe e, em breve, vem a riqueza das conservas, e, sobretudo, já no século XX, entre as duas guerras, a Guerra de 14 e depois a Segunda Grande Guerra Mundial, as conservas eram essenciais para as rações dos soldados. E Vila Real foi uma espécie de capital da conserva. Olhem, eu estou-lhes a falar aqui no alto, no terraço de um hotel, feito em 1926, e feito por um homem que eu ainda o conheci, que era Ernesto Corrodi, um homem cujo nome está muito ligado ao Castelo de Leiria e que fez muito por Leiria. Foi o Corrodi quem desenhou este hotel, porque já nessa altura Vila Real Santo António recebia gente de fora e recebia bem. Aliás, o próprio hotel é uma pequena obra-prima de arte dessa época.
Este aqui é o Porto de Pesca de Vila Real Santo António. Já foi um porto com um movimento enorme, enorme. Bom, e ainda hoje é um grande porto de venda de pescado. De venda, mas não de pesca. Bom, isto também é curioso, porque venda, porque isto aqui é uma espécie de centro comercial, vêm as caminhonetes, vêm carregadas com o marisco que se vende aqui na lota e que é comprado principalmente por comerciantes espanhóis. Vêm buscá-lo aqui, carregam-no em caminhões e levam-no para a Espanha. Depois vão lá os portugueses, comem aquilo e dizem: ai, que bom que é este marisco espanhol. Bom, efetivamente, ele é levado aqui desta lota de Vila Real. É claro, como o porto propriamente pescatório, isto hoje não tem a importância que já teve. Primeiro porque se desviaram os caminhos do atum, depois porque a barra também começou a fechar e hoje é realmente um porto, como vêem, relativamente deserto. A terceira freguesia do concelho de Vila Real Santo António é Monte Gordo. Eu estou agora a falar-lhes aqui no centro do Monte Gordo. Monte Gordo, toda a gente sabe, é uma grande praia, uma praia com quilómetros. Bom, é a capital do turismo no Sotavento Algarvio. Isto agora, nesta altura do ano, tem 3 ou 4 mil pessoas. Não é muita gente. Mas, nos meados de agosto, há aqui cerca de 500 mil de pessoas. Bom, eu estou a falar-lhes aqui em Monte Gordo, terra de que gosto muito, até porque sinto que estou em dívida desde há muitos anos para com Monte Gordo. Foi em 1970 ou 71, eu estava a fazer para a televisão o programa O Tempo e a Alma, e vinha aí, não sei de onde, vinha lá de cima, já cheguei muito cansado. Estava a anoitecer quando cheguei aqui a Monte Gordo e estava o hotel, aquele hotel. Eu parei o carro, vinha com a minha mulher, não sei se vinha com um filho ou dois. Bom, mandei marcar uns quartos e descansámos aqui em Monte Gordo. E, na manhã seguinte, retomei a viagem para Lisboa e fui naturalmente à recepção liquidar a minha conta. E imaginem o que me disseram. Eu estava lá o gerente e diz-me assim: o senhor, nestas noites de inverno, em que aqui estamos sozinhos, tem-nos feito tanta, tanta companhia. Permita-nos que a gente agora retribua a nossa dívida. Pronto, foi uma noite agradável que também lhe proporcionámos. O senhor telespectador não imagina até que ponto comove saber que o nosso trabalho, o nosso esforço, porque realmente isto é um esforço, é reconhecido e agradecido por uma parte das pessoas que nos ouvem. Já agora queria lhes dizer que essa foi uma das razões que hoje me trouxe ao concelho de Vila Real de Santo António.
programa é patrocinado por Soluções Industriais e Domésticas.